You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy? Please go easy on me, baby. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know the mother girls will love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got chasing waterfall. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, you've got me chasing waterfalls. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Bom dia, rapaziada. Bem-vindo ao canal Marcione Caeté. Um abraço do Caeté pra vocês. Então, galerinha, já estamos desde cedo aí. Acordei cedo, fui lá na
naquela ponte lá para ver se viu alguma peixe, mas cara, não sei se é lua, o que que é, tá feio aí, nada, nada, nada de peixe. Já estamos por cá, o tio também ali tá pescando desde cedo ali também. Não pegou nada ainda por enquanto. E vamos seguir aí, vamos dar uma olhadinha aqui na. Se aparecer alguma coisa aí, a gente dá umas flechadas, beleza? Hoje nós estamos aí com o quadril da vaca. Vamos ver se a gente consegue registrar algumas imagens para vocês aí, tá? Forte abraço do Caeté aí. Se inscreva no canal, deixa o seu like. Ajuda nós a fortalecer cada vez mais a pesca com estilingue aí no Brasil. Falou, até daqui a pouco. Perdi. De água sanitária, vamos ver se nós pega. Tá muito longe. Olha o ventão, olha, olha, olha o vento.
Mais um tiro. Tá longe. Muito longe. Mas olha a distância que vai. Você tá doido. Que linha boa, cara. Meu Deus, essa linha é maravilhosa. Olha o tanto que descarrega essa linha. É impressionante. Mais um. Vê se vai dar tempo. Agora é capaz de pegar no fio ainda. Ah, não dá mais. Já tá muito longe. Agora já passou. Aí lá. Mas é só pra você ver o tanto que descarrega essa linha. Quase a linha toda do carretel. Você tá doido, motor. Mais um jet. Bem no fundo, galera. Tá bem encostadinha no fundo, olha só. E a gente não consegue ver. Ainda um pouquinho pra frente, vamos ver se eu consigo acertar lá no fundo. Não é fácil acertar. Além de ser longe, na beira da pedra, e aí tu não consegue enxergar o peixe, porque o peixe fica pra baixo pouquinho, sei lá, um 80 centímetros mais na água, então tu não consegue acertar o peixe. Tá difícil. Vamos seguindo aí. Mais um jet. Mais um jet. Você tá doido. É muito jet, você tá louco. Esse cara é só jet hoje. Ó, mais um, ó.
energético, cara. Você tá doido. Oi, rapaziada, mais uma lanche. Já tô filmando, acho que eu filmei acho que uns 5, 6 jets já, umas duas lanches. Olha aí, galera, toda hora passa uma lancha aí, um jet. Mais uma, Leia. Mais uma, rapaz, olha aí. Tá ruim de te ver peixe. Agora lanche e jet ski tá cheio. Aí, ó. Mais uma lanchona. E peixe que é bom, nada. Mais de 4 horas, vai 4 horas e meia já aqui. E não tem peixe. Mais uma lancha. Mais uma lancha, rapaz. Mais uma. É lancha que tem esse rio jet ski. Cê tá doido? É coisa de doido. Mais uma lancha. Mais uma lanchinha. Está pra pesca de espada, né? Ele estava pescando esse. Chegou agora, provavelmente. Tempo nós estamos embarcados. Mais um jets. Mais um, rapaz. Jet ski é mato nessa cidade. Lá vem mais duas grandes, ó. Lá vem uma. Vem uma lá, ó. Uma branca e outra preta lá, ó. Vem mais duas. É loucura. É loucura. A hora que elas passarem aqui eu mostro pra vocês. Já tô chegando mais perto. Mais uma lancha, rapaz. Tá vindo mais uma. Depois tá vindo mais outra. E nada de peixe, só lancha e jet ski. É loucura, uma atrás da outra, não para um minuto. O lugarzinho para ter lancha e jet ski, esse Balneário Camboriú. Peixe? Nada! Tu não vê uma cola de peixe. Ali já vai estar virando mais um. Tá vindo aí, ó. Olha, passando um aqui por baixo de mim, ó. Tá vindo outra lá, ó. Não, é loucura de lancha. De lancha e jet ski. É loucura. Ali vem mais outra. Olha aí, rapaziada. Mais uma. Aí tá vindo outra ali, ó.
Cê tá doido. Lancha de mais lancha, de mais lancha e mais jet. E lá tá vindo mais uma. E é coisa de doido. Mais uma lanchinha, rapaz. Esse é pescador. Pelas varas. Pelas varas de pesca e coisa ali, ó. Aí, ó. Mais um casalzinho. Vem pescar. Ó, top, ó. Legal, né? É isso aí. E galera, tá difícil pra matar um peixe hoje. Pode abandonar que nem os outros. Ali. Tá vindo mais uma lancha ali, galera. Ó. Mais uma. Difícil, difícil hoje. Não tem jeito mesmo. Ah, tá vindo mais um jet. Não tem como pescar agora, acabou-se. Agora de agora em diante começa a vir muita lancha, muita coisa e mais outro jet lá, ó. É muita demais, demais. É loucura. Aí o peixe não para, já não tem peixe ainda agora com isso aí, aí não tem mais nada mesmo. Tá vindo mais dois jets, ó. Tem mais uma mulher sozinha no jet. Aí pode abandonar, entre os outros. É isso aí, rapazes. É isso aí, o Caeté vai se despedir de vocês aí. Esse é o vídeo que teve hoje aí. Nada de peixe, eu tô quase 5 horas aqui tentando pegar um peixe para mostrar para vocês aí. Mas tá difícil, não tem peixe mesmo, tô desde cedo. E o que vocês viram aí é só isso aí mesmo, só lancha e jet ski, coisa. Balneário Camboriú, ó. Então, é isso aí, forte abraço, se inscreva no canal, deixe seu like e ajuda nós a fortalecer a pesca estilinho. Hoje não deu, mas amanhã pode dar. Um abraço e fui! E aí galerinha, tô desde as. Agora é. 10h26, cara. 10h26 da manhã. Eu tô desde aqui desde as 15 para as 7 eu cheguei aqui. Não vi. Acho que eu vi um peixe até agora, rapaziada. Hoje eu tô cá pescando com a cabeça de boi. Tá o peixado da vaca aí pra tentar gravar alguma coisa pra vocês aí, mas. Rapaz, a maré tava torrada de manhã, torrada, torrada. Não passa um peixe. A gente não vê nada de peixe. Eu vi uma tilápia lá, tirei também, mas não acertei nada. Muito longe e difícil de acertar também. Só. Mais nada, não se vê nada. A água tá boa, tá clara. Mas não tem peixe, cara. O peixe não tá correndo, o peixe não tá andando. Enfim. Não sei dizer onde é que tá esse peixe. Estamos aqui. Não é fácil gravar não, galera. Então a gente vê, vocês vê o vídeo nosso aí. Mas tu vê só na hora que pega o peixe, né? Tudo certinho. Na hora que a gente acerta, a gente já grava. Mas a gente quer mostrar, mas tem dia que a gente vem, ó. Tô aqui, vai fazer, quer ver, 6:30, 7:30, 8:30, 9:30, 10:30. Tô 4 horas aqui pescando, não vi um peixe. Então nem tudo é maravilha, né? Tem hora que tem peixe e tem hora que não tem. Tem hora que a gente fica aí 4, 5 horas aí e não mata nada. Beleza? Ajuda a fortalecer aí, se inscreve no canal. Tem muita gente aí que tá assistindo meus vídeos e não se inscreve. Dá uma força aí, pô. Dá um likezinho aí, manda uma mensagem. Alguma dúvida a gente tira pra vocês aí. Faz esse favor aí de coração mesmo. O nosso canal cada vez crescer mais aí. E tem incentivo aí que cada vez pra gente gravar mais pra vocês. Beleza? Vamos ficar mais um tempo aqui. E daqui a pouco eu já volto se tiver um peixe aí, falou?
se vê pular um peixe, cara. É coisa impressionante.